E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, eu tô em frente ao local correto. A casa está logo aqui atrás. Dessa vez gravando aqui com meu amigo aqui, o COD, tá? Aliás, se inscreva no canal do cara, beleza? Um forte abraço a todos. Mandar um salve aí que ele pediu também pro Max, beleza? E um salve na geral pra todos aí. Pessoal, é o seguinte, muita gente pede pra mandar salve, certo? Só que tem bastante gente. Se eu ficar mandando salve aqui, vai ficar um tempão aqui, certo? Uma lista enorme, porque todos vocês estão aqui no meu coração, correto? Então eu espero que vocês compreendam isso, tá? E... bom, você quer falar alguma coisa aí? Cara, eu quero mandar salve pra todos os meus inscritos, que são fãzaço seu, cara. Faz parte do seu canal, muitos vêm do seu canal. Manda salve pra todo mundo. E galera, foi uma viagem cumprida. Gastei em quantas horas? Foram? Umas 4 horas. É, 4 horas e meia. Foi em torno de 4 horas pra mim chegar aqui hoje. Vamos fazer valer a pena. Tomara que tudo saia certo, que a gente não se machuque. E o canal vai estar na descrição. Quem puder ir lá, dá aquela forcinha, se inscreve lá, beleza? É isso aí, pessoal. Então a gente vai cair pra dentro, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Se aproximando aqui, certo? E o local é sinistro, é pancada aqui, irmão. Olha, tá o Glauber aí. Salve. Boa, irmão. Boa. Nós já estamos se aproximando aqui, tá? Manter aqui a concentração aqui no local aqui, porque é pesado lá, certo? Se prepara aqui, irmão, porque o barato aqui é pesado, cara. Quando eu vi a entidade aqui, irmão, sentada na minha frente. Que susto, bicho. Que susto, sente, né? Sente aí, cara. Quero ver se... Meu desafio. É isso, mano. Não é fácil, não, mano. Assustei, cara. Mas agora é sério, cara. Aqui o negócio aqui é embaçado, irmão. Presta a sua lanterna aí pra me mostrar aqui. Aqui, ó. Você tem condições de acender lá? É isso. Aí, cara. Só pra mim dar um zoom aqui. Isso aí, Glauber, partiu. É isso aí, pessoal. Nós vamos cair pra dentro aí, certo? E o Glauber aqui, ó. Vamos lá pra lenda, turma. É isso aí, vamos lá. Cuidado que tem um fio aqui, viu, Glauber? Cara, o mato é alto mesmo, certo? É complicado, a gente tá passando aqui, ó. Eu lembro uma vez que eu tava fazendo a abertura aqui, certo? O mato fazia os riscos assim, irmão. Sério, cara? Sério. Aí eu me aproximei daquele pilar que a gente vai se aproximar ali, ó. O mato, ele tava baixo e só tinha uma moita lá. E fez assim, ó. Ele abriu. Ele abriu, cara. Ele abriu assim, ó. Meu, você não tem noção, cara. Fantástico. Vamos lá. Me segue aí, cara. Fica próximo, certo? Ai, minha nossa, você é louco. Glauber, eu já passei tanta coisa aqui, cara, nas minhas filmagens, certo? Bom, é isso aí, bem concentrado, vamos cair pra dentro, irmão. Você é louco, mano. Glauber, é o seguinte, cara. As coisas que eu passei aí, certo? O caso é bem tenso, cara. Cara, as coisas que eu passei é complicado, certo? Glauber, é o seguinte, velho.
Olha que lua, irmão. Olha que lua, mano. Se liga lá de fundo aquela lua lá, velho. Bom, Glauber, é o seguinte, irmão. Eu vou pôr você aqui de frente aqui, certo? Quer que eu tome a frente? É isso aí. Beleza, eu vou lá. Você ouviu o passo? Ouvi, cara. Ouviu o passo? Ouvi. Veio pra cá. Ouvi, mas é normal, cara. Igual eu tava te falando, eu filmava aqui, eu vi os rastros aqui, ó. Tô todinho arrepiado, cara. Bom, eu peço licença aqui, certo? Glauber, é o seguinte, cara. Vou te explicar de uma coisa aqui que aconteceu comigo, certo? A primeira vez que eu vim aqui, tá? Eu lembro muito bem que eu cheguei aqui, fiz a filmagem lá dentro, tiveram as manifestações. Quando eu saí, eu desliguei minha câmera, coloquei aqui no bolso aqui do sobretudo aqui, certo? Apaguei a lanterna, igual eu vou fazer aqui agora. Opa. Que é isso, Alice? Uá! Que é isso? Tem cobra aí, bicho? Cara, eu tô falando pra você que... Tá mexendo, cara. Não, a primeira vez que eu vim aqui, esse pilar aqui, ó... Quando eu me aproximei dele, o mato abriu, cara. Você não tem noção, irmão. Bom, igual eu tava te falando, cara. Tô vendo quase pra cá, cara. Bom, igual eu tava te falando, Glauber. Sim. Nesse local aqui, ó. Bem aqui, ó. Eu fiquei parado aqui. Eu desliguei a câmera, coloquei no jaleco. Foi meu erro, cara, ter desligado. E apaguei a lanterna, igual eu tô fazendo aqui agora, ó. Certo? Sim. Acendi um cigarro. Cara, nesse momento, eu tava parado bem aí, ó. Quando eu virei pra cá, tá? Com a lanterna apagada, com a câmera desligada, eu vi a entidade aqui, ó. Sentada aqui, ó. Eu explico pra todo mundo quando eu venho fazer a filmagem aqui, certo? A entidade sentada aqui, ó. A entidade sentada aqui, cara. Meu, você não tem noção do... Minha nossa, velho! Você é louco, mano! Opa. Vem pra cá, Glauber. Vem pra cá, irmão. Vem pra cá. Cara, se liga aí, ó. Mano, cuidado com essas abelhas aí, certo? Cara, eu tomei uma ferroada disso aí, não é legal. Minha nossa, velho. Cara do céu, você é louco, mano. Meu Deus. Cara, Glauber do céu, velho. Vamos passar, velho. Vamos vazar, bicho. Hã? Você é louco, cara. Vambora. Calma, meu irmão. Vem pra cá. Glauber, aqui é o seguinte, cara. Fica próximo aqui, cara, porque eu não quero ser o mal, certo? Aqui é o seguinte, ó. Aparecia um portal aqui, certo? Meu Deus, cara. Cara, eu vou te falar uma coisa. Se as abelhas vierem em você, ou alguma coisa vier em você, cara, não. As abelhas, você fica do meu lado aqui, certo? Vambora, bicho. Relaxa. Minha nossa, cara, olha isso. Olha isso, mano. Vem, Glauber. Vem, velho. Não acredito, cara. O barato é pesado mesmo, irmão. Falei pra você, mano. Opa, tá pra cá. Minha nossa, velho. Cara, cê é louco. Glauber, encosta, cara. Encosta, é sério. Encosta aqui, cara. A gente precisa relaxar, mano. E eu escutei pra cá, ó. Eu falei pra você que o bagulho é pesado, irmão. Isso aí, Glauber. Você é louco, irmão. Os baratos acontecem mesmo, irmão. Cara, você tá com o K2 aí?
Tá com K2 aí, vamos usar o K2 aqui, mano. Já devia estar usando ele. Cara do céu, você é louco. Vamos pegar o... Tá. Tá acendendo já? Tá certo, é. Aí. Minha nossa, cara. Tô falando pra você, Glauber, o bagulho é louco, velho. Vamos entrar. Tira a luz. Cara, mas aí como é que eu vou tirar, irmão? Aqui, ó. Aí, ó. É isso. É isso. Tem alguma entidade aqui? Se mostra pra gente, então. Meu Deus. Vamos cair pra dentro, Glauber. Que esteja aqui. Você pode se manifestar. Vem, Glauber. Vem. Mostrar, cara. Com certeza. Isso. Glauber, a última vez que eu estive aqui, cara, teve uma manifestação aqui, nesse vestido, certo? Você pode se manifestar de novo? Manifesta pra gente. Manifesta pra gente, K2. Vamos se aproximar aqui, Glauber. Eu vou agachar aqui, irmão. Melhor. Opa. Olha aí só. Próximo do vestido, ó. Oxi! Cara do céu, a sensação que eu tive aqui, irmão! Ó, cadê essa mão, cara? Tá vendo? Ó! Cê é louco! Tá brilhando, cara! Opa! Cara do céu, você é louco, mano. Cara, é sério, eu só escutei, Glauber. Cara do céu, o que você constou ali, mano? Cara, só tá na minha frente. O que aconteceu ali? Olha lá, barulho dentro da casa, cara. Opa. Vou cair pra dentro, irmão. Você quer voltar lá, cara? Vamos cair pra dentro, com certeza. Com certeza, vamos voltar aqui, ó. Oi? Passou alguma coisa atrás de mim, cara. Cara, tá tremendo, você é louco. Falei pra você, cara, não é fácil. Ó, vem pra cá. Aí. Vamos abrir aqui. Glauber, cara, você é louco, mano. Opa. Glauber, é o seguinte, cara. Vou te explicar aqui, é o seguinte, cara. Da outra vez que eu tive aqui, ó. Essa Bíblia, certo? As coisas. Minha nossa, mano! Você é louco, velho. Isso aí, Glau. Cara, pra mim deu, velho. Tá aí, ó. Tá feita a filmagem, certo? Comprovado. Certo? Comprovado. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Vocês aí. Um abraço. Vambora, Alice. Já era. Vambora.